os nerds herdarão a Terra. A gente vai enjoar a concorrência. Nosso grito de guerra é super legal também. Mas ainda não tá pronto, então eu volto quando estiver. Tem suas marcas? Preparar? Vai, vai, vai! E lá vão eles! Maestro Rom, olha o óleo! Estamos na frente! A tropa açucarada está sentando pelo lado na concorrência! É maldoso, mas vestido! Contra-ataque! Caia onde a chova! Pior sabor de pizza do mundo! Aí! Crente quer ganhar da gente, né? Vamos pegar esses nuvens!